Oi galera, bom dia, tudo bem? Aqui é o André Baltieri, aqui do canal Cabeção do Paraná. Hoje nós viemos responder uma pergunta aqui do nosso canal, que o pessoal tem montado o sistema e tem perdido alguns peixes, tá? E aí me pergunta, o que que aconteceu? Será que foi os peixes que eu comprei que não tem procedência? Será o que que, onde foi que eu errei? Aí galera, vem dar um toque pra vocês. Ó, o fundamental, montou o seu sistema, você fez a ciclagem, fez a coluna de bactéria, deu resultado, aí você colocou os seus peixes. Gente, não podemos esquecer, temos que cuidar com os exames do pH, da amônia, do nitrito, do nitrato. Se você tem aquaponia, você tem que ter um cuidado especial, porque você tem que cuidar do pH tanto para os seus peixes quanto para a sua plantação, entendeu? Você tem que cuidar, esses exames são fundamentais, viu galera? E relacionado a só criação de peixes, o pH ele é um pouco mais elevado, ele é mais, o interessante é ter um pH de 7.0 a 7.2. Por que que eu digo isso? Existem as nossas bactérias aqui na água, onde os peixes precisam conviver com eles. E esse pH um pouco mais elevado, galera, faz com que essas bactérias reajam, tá? E eles ajudam a consumir, vamos se dizer assim, eles ajudam a combater a amônia tóxica, tá? Então assim galera, para cada situação é um cuidado especial. Para você que quer montar um sistema maior, para você que tem interesse em investir nessa pegada de sistema de criação de peixes, por favor, igual todos os nossos amigos dizem, tenta, pesquisa, analisa, conheça melhor do negócio primeiro, para depois você estar entrando de cabeça, tá? Senão você vai dizer assim, puxa vida, o André lá do Cabeção do Paraná falou besteira, e vocês estão vendo aqui que funciona, tá show de bola, mas tem que ter um cuidado especial, viu galera? Não vamos esquecer disso, beleza? Mais uma vez eu agradeço vocês aí de coração, grande abraço para vocês, curte nosso canal, dá uma força, agradecemos de coração. Fica com Deus, até mais, show de bola!